Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Kaique e hoje nós vamos jogar o jogo Escaping the Prison. Escaping da prisão. Vamos lá. Oh, yeah. Eu nunca joguei esse jogo, deixa eu abaixar um pouco. Vamos ver como é que vai ser. Hoje o bagulho vai ser demais, meus amigos. Vamos lá. Oh, policial, vamos ver. Eu vou procurar falar um pouco menos, tá, galera? Porque no último vídeo eu falei muito. Então, quando tiver esse negócio, eu vou parar de falar para vocês verem. Então, parece que dentro desse bolo que mandaram para ele, nós temos alguns objetos. Vamos começar por esse file. Por esse file. Vamos lá. Vou escolher sair por onde, galera? Vou escolher sair pela porta. É óbvio, né? Porque se sair pela janela vai acabar caindo. Olha. Ih. Galera, eu fui muito burro. Vamos de novo, vamos. Vai. Vamos de novo, vai. Agora ele já sabe que tem que clicar. Aê! Galera, vamos em outro. E não! Ah! Já que tá aqui, né? Foi onde eu cliquei errado. Agora sim, vamos em outro. Eu vou com a Rocket. Vamos ver? Uma bazuca. Ah, cara, tá de brinde. Mentira. Mentira, cara. Tá, vamos com esse negócio aqui. O que é isso? Estou me sentindo diferente. Acho que vou virar alguém. Nossa! Ah, olha o tiozinho lá atrás na faca. Ah, tranquilo, vamos fugir. Conseguiu? Aê! Nós conseguimos! Nós conseguimos! Não acredito! Vamos usar o teleporter. Tá tranquilo? Tá favorável? Ah, cara, que mentira. Ele vai querer logo no... Mentira, galera. Esses jogos de hoje em dia são muito mentirosos. Muito mentirosos. Witness, please continue your testimony. Okay. As right alongside my partner, the other internally, got out and eventually decided to throw the bag in with the other. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into the bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? Desculpa aí, galera, porque eu tô comendo fino de urso. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already. Vamos lá, vamos escolher o quê? Vamos ver essa pá aqui. Que isso? Take that! What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial.
I find the defendant to be Stickman. Babu. Vamos lá. O último aqui pra finalizar. Essa escava dele. Essa daqui. Galera, então quer dizer que essa daí não dá certo. Galera, deixa eu tentar de novo. Aquela foi a maneira ruim. Aquela foi a maneira burra. Agora nós temos que tentar a maneira esperta. Como que isso aí funciona? Ah, então eu fico invisível. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Like no vídeo, deixe um favorito, divulguem o canal. Tô muito feliz, eu sou 11 inscritos. Teve mais um vídeo agora. Vai lá ver no canal. Valeu. Falou. E tchau.